Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, Davi. Bom dia, Ana Júlia. Bom dia, Polésio. Bom dia, Gabriela. Bom dia, Dani. Bom dia. Como é que é o nome da do Caio aí que tá aparecendo? Você colocou o nome errado só para me enganar, né? Isso, Mariana. Bom dia, Mariana. Diego, Vitória, Sofia. Gabriela. Bom dia, Kenji. Bom dia, Murilo. Bom dia, todo mundo. Pessoal, bom dia, Antônio. Vocês coloquem o nome de vocês na presença e coloca assim, a partir de agora, eu vou saber que vocês fizeram a atividade assim. Vocês vão colocar o nome de vocês como presença, vão botar eu fiz a atividade da aula, entendeu? Todo mundo me ouviu? Vocês me ouviram? Eu estava usando outra coisa. Fala de novo. Quando vocês colocarem o seu nome, o nome de vocês na chamada, coloquem assim: eu fiz atividade. Igual a atividade que era para hoje, eu acho, era da página 14 e 16. Tá bom? Aí vocês não precisam me enviar por e-mail, porque daqui eu olho. No nome de vocês, podem me enviar no privado ou no negócio. Isso, tá bom? Vou pegar o caderno aqui. Esperar mais um pouquinho para o pessoal ir entrando. Hoje tinha lógica. Não. Antônio Murilo. Ana Júlia. Bom, pessoal que está entrando agora, eu falei para vocês colocarem o nome de vocês e eu fiz a atividade. Igual a atividade de hoje era da página 14 e 16, e vocês vão colocando aí, tá bom? Oi. Mano, tem Diga-me. muito lag. Tá ruim? Eu falo, aí eu espero um segundo, aí eu me ouço. Tipo, é estranho. Olha pra minha câmera. Olha. Ah. Ah. Agora você travou. Que página? Dá para eu ouvir? Atividade? Dá. Tá baixinho, mas dá para ouvir. Página Eu 14 e quase morri ontem. 16. Eu quase Oi? morri ontem. Por quê? Porque meu computador deu o lag. Aí eu fiquei até 1 hora da manhã tentando resolver com o Tá Wi-Fi. doido? Meu Pra Deus. mim poder entrar hoje na reunião. O quê? Nossa. Que você ficou estando? Que não ouvi. O computador O dela áudio não tava deu. querendo sair e nem o. E nem entrar. Tinha um xizinho vermelho na frente do microfone. Hein? Super sede 10. Mas é que aí deu pra resolver e. Eu tive que formatar e fazer um monte de coisa. Teve que formatar o computador, conseguiu formatar em tão pouco tempo. É, amanhã. Foi ontem. Eu comecei a resolver.
Na verdade, eu percebi isso 10 horas da noite. Eu fiquei tentando fazer alguma coisa, mas só que não Sexta-feira, deu certo. pô. Aí eu fiquei até 1 hora da manhã. Nossa. Olha lá. Pessoal, vão colocando. Eu vou deixar o chat aberto para vocês colocarem o negócio até às 8h10, tá? Até às 8h10. E antes, nós vamos começar com alguns recados. O pessoal tá chegando ainda, 8h01, mas esse aqui eu já posso falar. Esse daqui. Esse aqui, ó. O desafio já foi lançado. Você já pensou no seu professor fazendo TikTok? Meu Deus. Então, inscreva-se no nosso canal e divulgue, tá bom? Nós temos que atingir essa meta aqui, ó. De 1.100 até o dia 1º. Então, nós temos mais uma semana para poder fazer essa meta ser alcançada. Beleza? Olha aqui, o canal do Cristo Rei é Cristo Rei Educacional. youtube.com/CristoReiEducacional. Não deixem de se inscrever e curtir os vídeos. Principalmente os vídeos do sétimo ano. Tá bom? Tá. Para quem chegou agora, nome na chamada. Coloca aí, eu fiz a atividade, que foi a atividade de hoje. Vai ficar aberto até às 8h10 o chat. Bom, meus amigos, hoje a nossa aula vai ser a correção. Vai ser a correção das atividades da página 14 e 16. E eu vou dar um bônus para vocês, vou dar as respostas da página 17 do nosso livro 2 de Matemática. Tudo bem? Ô tio, mas você não corrigiu a página 12 e 15. A 12 e a 15 eu usei no, na aula, não? Acho que eu usei na aula. A 12 e a 15. Mas não tem problema, não. Qualquer coisa eu abro o livro aqui e a gente olha. Tá, beleza. Depois, se der tempo. Por quê? Ô, tio. Oi. Eu acho que 5 pessoas mandaram mensagem presente ao mesmo tempo. Eu tô vendo aqui. Arthur Matos, é a atividade da página 14 e 16, que era para hoje. A gente vai corrigir aqui agora. Será que era mesmo? Poxa, mas não tem problema não. Dá para você fazer ainda. Aí eu postei lá no Alunos Book as respostas, tá? Depois vocês dão uma olhadinha lá. Qual é a página mesmo que eu esqueci? 14 e 16, que é para a gente fazer. E o que que vai acontecer? No final da aula, eu vou abrir o SAS, o portal do SAS, eu vou mostrar uma atividade que nós vamos fazer sexta-feira que vem, tá bom? Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Nós vamos fazer uma revisão do que nós já estudamos no capítulo, no livro 1. Por que que nós vamos fazer uma revisão? Porque está chegando a nossa. Nossa. Prova do Nossa. SAS. Muito Banana. bem. Muito bem. Eu vou chorar. Então, a partir de É o sexta-feira que Rush. vem. A partir de Das provas. sexta-feira que vem, nós vamos fazer essa provinha, essa revisão. Nós vamos começar pelo capítulo de números inteiros, que é o Como a gente capítulo vai fazer a 2. prova, tio? Oi? Como a gente vai É fazer a prova? online, no final da Vai aula. ter ponto? Não sei, vou ver ainda. Gabriela, você se perdeu? É para colocar a presença. E se você fez atividade, coloca eu fiz atividade. No final da aula, eu vou abrir o portal do SAS e vou explicar mais como que nós vamos fazer, tá bom? Como é que vai funcionar. Essa revisão são algumas atividades que eu preparei e nós vamos fazer no horário da aula mesmo, tá bom? Vocês vão abrir aí na casa de vocês o portal e nós vamos fazer as atividades ao vivo e eu vou tirando as dúvidas de vocês. Mas vamos ver aí. Beleza? Vamos lá. Vamos Não, começar a nossa correção do livro 2. Do livro 2, na página 14.
16 e o bônus da página 17. Essas atividades são bem fáceis para nós fazermos. Tá bom? Já todo mundo está com o livro aí na mão? Tô. Todo mundo pegou o livro? Uhum. Vocês irão me ajudar. Peraí, o quê? Isso mesmo. Tô lá em cima. Mas nós vamos nos ajudar aqui. Tá bom? Tô. Vamos lá. A primeira questão. Olha só. Foi a Maria Clara Cesana que estava me mandou mensagem ontem falando que estava com dificuldade de fazer a reta, né? Então, prestem atenção. Tio. Oi. Tem problema você não ligar a câmera hoje? Tem não, meu. Não sei. Eu tô horrível. Como é que... Ela definitivamente não vai dormir. Tá, é, eu tá vou bom. Dormir depois de fazer as atividades. De novo. Isso, depois. É o trabalho. Agora não. Então, vamos lá. Ah, mas o negócio... Bem, eu trabalho em inglês e a gente não faz quase nada em inglês. Então, deixa para outra live. Vocês vão participar a partir de hoje da outra live. Talvez então, vamos lá. Inglês que minha cara já vai estar melhor. Então, vamos lá. Olha só. Nós vamos observar a reta e nós vamos determinar. É, a letra A fala... A abscissa do ponto A. O que é a abscissa do ponto A? Onde o ponto A está localizado? Quais são os valores? Quinto. Um quinto. Eu coloquei entre parênteses... Depois de um quinto, eu coloquei entre parênteses 0,2. Muito bem. Serve também. Sem problema. Um quinto ou... 14. 0,2. Estão perguntando qual página, eu só falei 14. Isso, página 14. Certo? Alguma dúvida? A conversa de ontem vai ser incrível. Não. A conversa do chat de ontem foi qual a página? 82. Aí outras pessoas, qual a página? E depois 82. Aí outra pessoa, qual a página? 82. Então, lembrando que o nosso chat vai ficar aberto até 8h10. Coloquem aí o seu nome e eu fiz a atividade para eu poder estar olhando depois. Beleza? Temos 2 minutos ainda. Oi. Eu botei Arthur Francisco presente, fez a atividade. Mas tá bom, é seu nome. Vamos lá para a letra B. Qual que é a abscissa do ponto H? 2. É 2. Isso. É 2. 2. Muito bem. E qual é a abscissa do ponto B? Menos 1. Eu juro que eu entendi falar B. Aí eu não entendi nada. B. Tipo, menos 1. Qual a abscissa do ponto D? B. Menos 1. Agora, o ponto de abscissa menos 3. Qual é a letra que está localizada lá no menos 3? F. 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 F de face. Próxima letra E. F de liga face campo. Tá ligada? Relaxa. O ponto da abscissa menos 3 sobre 2. F. F. É o ponto E. I. Todo mundo acertou. Calma. Até é aí? É ou é? É I. I. Não tem acento, I. Então é I. Todo mundo acertou? Sim. Talvez. Não sabemos. Sim. Sim. Alguém ficou com dúvida? Não. Provavelmente não sei. Ô, tio! Oi. Tem que colocar que eu fiz atividade? Sim. Ah, tá. Coloque que eu fiz atividade. É o novo método de eu saber como é que eu fiz. Coloquem porque já é 8h10. Ele vai te...
Ele vai desativar o chat 8 e 10. Isso. Aí não vai dar mais para botar. Então, coloquem bota isso. Agora. O nome, a presença, né? E coloque eu fiz atividade. Podemos passar para a próxima questão? Sim. Próxima questão. Vamos lá? Nós vamos ter que fazer o que nessa questão? Nós vamos ter que representar os pontos que estão indicados aqui, ó. O ponto A, o ponto B, o ponto C, o ponto D, o ponto E e o ponto F. Nós vamos ter que indicar esses pontos aqui nessa reta. Todo mundo colocou o nome? Sim. Sim. Eu coloquei. Sim? Uhum. Então, só um minutinho aqui, depois a gente já volta. Você fez atividade agora, Vitória? Eu fiz, mas eu fiz. Tá, então tá bom. Coloquem aí, eu fiz, todo mundo colocou, então eu vou desativar aqui. Tá bom? Talvez no final eu... Talvez no final eu coloque de novo. Eu tô vendo essa colher aí, mano. Davi tá comendo. Eu tô vendo. Né? O que você está comendo? Vamos lá. Limão com um monte de fruta. Vamos localizar os pontos aqui, ó. Que? Salada de fruta. Tinha que ser tão perto um do outro, né? Vamos localizar aqui, então. A letra A. Onde que vai ficar a letra A aqui na nossa reta? Vai ficar na... 10,6. Na sétima negocinha... Do menos 10 para o menos 12. 1, 2, 3, 4, 5. Da direita para a esquerda. Vamos contar aqui quantos que tem? Ó. Eu acho que é na 6. Depois do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, se é 10,6, vai ficar aqui, ó. Letra A. Porque aqui nós temos, ó. 10,1, 10,2, 10,3, 10,4, 10,5, 10,6. 10,1, 10,2, 10,3, 4, 5 e 10,6. Tá bom? Uhum. E agora, onde que nós vamos colocar menos 10,3? É, 3 tracinhos depois do menos 10. Nós podemos dizer também que é na metade do A ao 10, né? É, também. Então, aqui vai ficar a letra B. Todo mundo acertou até aí? Uhum. Sim. E o 11? A letra C? 4 tracinhos depois do A. Isso. Se aqui é 10,6, aqui é 10,7, 8, 9... Não. 11. 11. 10. 11. Tudo bem até aí? E agora o menos 11,4. É 4 tracinhos depois do C. Isso. Então, 11,1, 11,2, 11,3, 11,4. 11,4. E o E? 11,3. Na frente um do E. Depois do 11,4. Do menos 11,4. Diretamente na frente. Isso. E o F? Menos 11,7. Depois do E. É dois tracinhos depois do E. Depois do E. Dois tracinhos depois do E. E. Não é. Então, essa é a nossa reta. Vocês entenderam? É só a gente ir contando os tracinhos para localizar. Aqui a gente percebeu que a unidade de distância era de 1, né? Então, é 1, 1, 1, 1, 1, 1, até chegar no 12. Quando nós achamos, se nós quiséssemos fazer assim, ó, fizemos aqui, vamos contar para saber dividindo por 2, nós já teríamos achado o meio, e o meio já seria a letra C. E assim nós iríamos dividindo,
Mas vocês não tiveram nenhuma dificuldade, não. Todo mundo conseguiu fazer e conseguiu entender? Uhum. Deixa eu só ver uma coisa. Deixa eu só ver uma coisa. Mari. Mari. Pode apagar. Vitória, o que você tá fazendo? Eu tô cochichando com a Mariana, gente. Só que não dá certo nessa aula. Não dá, não. Definitivamente o áudio não vai igual pra todo mundo, né, Vitória? É. Vamos eu não tentei, né? Mesmo estando quilômetros de distância. Uhum. Vamos lá. Como que nós vamos representar na reta, sim, na nossa reta, esses números racionais que nós temos aí? Como que nós vamos fazer? Representando. Como que nós vamos localizá-los aqui? Localizando, né, mano? Qual a estratégia que vocês usaram? Primeiro de tudo, bota letras em cima dos números. Tem que usar reta. Uma boa estratégia. Uma boa estratégia. Então, aqui a gente pode chamar de A. Aqui nós podemos chamar de B, aqui nós podemos chamar de C, e aqui nós podemos chamar de D, e aqui de E. Ou, qual que é a maioria aqui? A maioria, ela está em número decimal, não é? Nós temos, sim, apenas duas frações. O que que nós podemos fazer também? Passar as frações para... números decimais. Só que não precisa. Claramente. Quem fez assim também não está errado. A localizar. Porque também fica mais 0, fácil. 0,8. Aqui é 0,8. Negativo. E aqui? 5 sobre 3. 1,6. Vai ser quase 2. 1,6... 6, 6. Beleza? Agora, como que nós vamos fazer? Nós temos agora as nossas letras aqui, ó. Temos a letra A, que vale menos 2,3. A letra B, que vale menos 1,888. Nós temos a letra C, que é menos 4 sobre 5, que é igual a menos 0,8. Nós temos a letra D, que é 5 sobre 3, que também é igual a 1,666. E nós temos a letra E, que é igual a menos 3,1222. Como que nós vamos fazer para localizar? Nós vamos usar a seguinte estratégia. Aqui nós vamos falar que é 1. Aqui nós vamos falar que é 2. E aqui nós vamos falar... que é 3. Qual o número positivo que nós temos? Essa parte da reta, ela é positiva. 1,666. A gente tem 1,666. Então, ele vai ficar mais ou menos aqui, ó. Um pouquinho... mais na frente do meio. Isso, muito bem. Então, aqui, qual que é a letra do 1,666? D. Então, nós vamos colocar aqui a letra D. Você pode colocar aqui também um número aqui, ó, 5 sobre 3 ou 1,666. E também tá certo. Tá bom? Agora, não tem mais nenhum número positivo? Não. Não. Então nós vamos para cá. Vamos aqui falar que é menos 1, menos 2. E aqui, menos 3. E aqui, menos 4. Menos 4. Qual que é o menor número negativo? 0,8. Menos 0,8. Menos 3,1222. Isso. É, isso. Só que... então, menos 3, é sim, e não, ao mesmo tempo. É. Então, o menor número é
menos 3,1222. O maior número negativo é 0,8. Então, já que o menor número é menos 3, 1,222, ele está aqui, ó, um pouquinho só na frente do 3. Então, nós vamos chamá-lo de letra E aqui. Mas você pode colocar o número aqui, ó. O número aqui. Mas nós fizemos por letra para ficar mais fácil. Então, como que nós vamos fazer agora? Depois do... qual o número que antecede o menos 3,122? O que vem antes? Menos 2,3. Menos 2,3. Então, nós vamos colocar aqui, ó, quase chegando no meio. Menos 2,3 é a letra A. Então, você pode colocar aqui, ó. Menos 2,3. Quase chegando no meio, mas não no meio. Menos 2,3. Depois, nós temos... Ui, eu botei no lugar errado. Pera aí. Menos 2,3 aqui, ó. Letra A. Letra A. Depois, nós temos a letra B, que é menos 1,888. Então, ele é quase chegando no 2. E aqui nós temos a letra B. E agora? Faltou qual número? 0,8. E ele fica, então, aqui também quase pertinho do 1. Que é a letra C. Vocês viram que vocês podem criar estratégias para poder colocar na reta? Sim. Alguém teve dúvida? Ô tio, na parte lá do 3, 3,1222, vocês, tipo, como vocês ignoraram o 2 depois do 1 e só colocaram 1? É, você pode fazer isso daí também. Mas se você coloca um pouquinho na frente, tipo assim, tá no 1, se aqui é 1, cadê? Deixa eu pegar aqui meu escalímetro. Melhor. Vocês conseguem ver? Ah, vocês não conseguem me ver não, né? Cadê? Aqui, ó. Voltei. Todo mundo olhando pra mim aqui. Deixa eu ver aqui. Vocês conseguem ver aqui, ó? Deixa eu pegar uma escala maior. Aqui, ó. Olha. Consegue ver a escala? Aqui, ó, ela tá partindo que é o zero. E aqui é 2,5. Mas suponhamos que aqui é zero e aqui é 1. O 0,1 é o primeiro pontinho aqui, maiorzinho um pouco, que vem depois. Você pode colocar tanto em cima do 0,1 ou um pouquinho para frente do 0,1. Só um pouquinho para não chegar no 0,2. Tá bom? Você pode fazer assim. Você conseguiu entender, Maria? Tranquilo? Consegui, tio. Consegui entender. Todo mundo conseguiu entender? Então, nós vamos voltar aqui, então. Cadê? Estava aqui. O negócio que a reta apagou. Todo mundo tinha copiado a reta? Sim. Sim? Sim. Então nós podemos passar para a próxima. Essa daqui é a mais fácil de todas. Nós vamos colocar o oposto dos números. Nós vamos escrever os opostos dos números. E qual é o oposto de 7 sobre 3? Menos 7 sobre 3. Menos 7 sobre 3? Menos 7 sobre 3. Isso. Qual é o oposto de 81 sobre 25 avos? Mais 81 sobre 225 avos? Isso, fica positivo. Mais 81 dividido por 225. Na verdade, você só não bota nada. É, só, eu coloco só para ilustrar mesmo aqui. Tudo bem até aí?
Sim. 16,34. Menos 16,34. Menos 12,57. 12,57. Tudo bem? Viu que faço a atividade? Sim. Muito fácil. Não, tio, eu acho que eu não entendi direito. Eu acho que vai ter que colocar mais vezes para fixar melhor. Essa daqui? É, tio, vai ter que colocar mais vezes no livro para fixar melhor. Ah, sim. Tio, bota isso aí na prova. É, vou pensar, uma boa ideia. É. Sim, todas as questões. Todas as questões assim? É. É, gostei bastante. Mas vocês vão ver que não tá muito difícil, não, a atividade que eu preparei para vocês. Aí o tio arruma com o inverso de potência. Aí dá merda. Não, eu vou ser tão bonzinho com vocês que eu acho que eu não vou cobrar potência nem raiz. Aê! Eu esqueci totalmente o que é raiz, mano. É fácil. É um negócio debaixo do chão. E pode botar raiz também, muito fácil. É fácil, mas eu acho que eu vou, não sei. Até lá eu vou decidir. Você não colocar, não. Você... Eu quero morrer depois de ver essa piada. Eu quero morrer. Não, é, então vamos poxa, lá. Poxa, mano. Eu tenho uma árvore bem grande lá no quintal. É bem possível que tenha uma no chão. É mesmo? Já vem, né, que vai estar no chão. É. Preferência bem dolorosamente. Sim, vamos Matos. Lá. Vamos voltar aqui. A número 2. Sim, Matos. Sim, Matos. Escreva o valor dos módulos a seguir. Qual que é o módulo de mais 3 sobre 17? Menos 3 sobre 17? 3 Tem sobre certeza? 17. O módulo é a mesma indica coisa. Distância. Isso, o módulo ele indica distância. Ô, tem tio, distância negativa? Não, um número negativo para positivo. A gente tem que dividir o 3 pelo 17 para poder não. chegar na parte? Ou só colocar não. 3 no 17? Isso, porque o módulo, ele indica distância. Bem, esses dois tracinhos aqui, quer dizer que indica distância. Então, não existe distância negativa. Entendi. Igual aqui a letra B. Olha a letra B. Menos 39 sobre 32. Qual que é o valor? Qual que é o módulo? 39 sobre 32? Isso. Ah, tá. Eu pensava que tinha que dividir e depois chegar nas gambiarras. Eu tenho uma pergunta. Quando Diga. Um número é negativo na fração, muda alguma coisa? Quando você coloca o módulo? Não. É. Quando você coloca o módulo, fica tudo positivo. Ah, tá. Nossa, eu pensava que seria mais difícil. Né, não. O módulo, ele deixa o número positivo. E qual que é o módulo de 16? Mais Oi? Difíceis de todas. 16,3. 16,3. Essas duas são as mais difíceis que eu sofri, gente. 5,84. Coloca essas questões na prova, tio. É, tio, a gente nunca vai acertar. São muito difíceis. Eu vou pensar se eu vou colocar elas. Zero. Mas não tem problema, não. Porque segunda, terça-feira nós vamos fazer as atividades da página 18 e 19. Oh, no! É, mas também não tá difícil, não. Nem vi. Só sei que é merda. Não tá difícil também, não. Vai dar merda. Esse conteúdo de números naturais é muito fácil. Naturais não, como é que é? Racionais. Naturais também é. Todo mundo entendeu? Matemática já é fácil. Você tá pensando que vai cair na prova? Não. O livro 2 não vai cair. Ah, como que eu colocar isso na prova? Na próxima. Ah, tá. Sabe que vai ser trouxa.
E como bônus, a número 17, a página 17. Ó, essa aqui é de escrever. É, então, vou precisar da ajuda de vocês. Olha só, com base naquilo que a gente aprendeu até agora. Que afirmações você pode escrever a respeito da comparação entre? Então, a letra A, ela vai pedir a comparação entre dois números racionais positivos. Qual é a comparação que nós podemos fazer entre dois números racionais maior positivos? Maior é maior. Muito bem. Simples objetivo. Maior. Será maior aquele que tiver maior. Maior. Maior é o maior, isso aí vale para tudo. E dois números racionais negativos. O menor é maior. Por quê? Porque quanto mais perto do zero, mais maior, claro. Mais maior. Maior um número será. Isso, muito bem. O negativo. Dois números. O maior será o que estiver próximo do zero. E dois números racionais, sendo um positivo e outro negativo. O positivo é maior, porque o positivo está depois do zero e o negativo está antes do zero. Muito bem. Fácil, né? Todos conseguiram compreender? Sim. Sim. Tem muitas questões boas para se botar na prova. Ô, tio. Oi. É, eu acho que você não corrigiu a comparação de números racionais. Calma. A comparação de números racionais. A comparação? É, eu usei esse exemplo na aula, você lembra? Mas eu vou abrir o livro aqui, esperar só vocês copiarem, porque a gente ainda tem tempo e eu tenho que explicar o que a gente vai fazer. É, vocês copiando aí eu abro lá e faço a correção e eu já explico como que vai fazer, como que vai acontecer a nossa atividade. E aqui eu vou liberar mais hoje. Oi? Vai liberar a gente mais cedo hoje? Não, vai dar no horário certinho. Ô tio, você pediu no Alunos Books pra gente ler a página 16 e 17? Pedi. Que é sobre comparação, que eu até expliquei na aula de terça-feira um pouquinho sobre comparação. É... Aí eu pedi para vocês darem uma leitura. Aí eu vou abrir o livro aqui e vou corrigir as atividades. Eu usei elas como exemplo no livro, na explicação, mas nós vamos corrigir elas aqui. Todo mundo copiou? Não. Lembrando que as respostas também estão no Alunos Book, tá? Ok. Ok. Beleza. Pode ir? Sim. Pode ir, Mia? Sim. Pode. Então, vou fechar aqui. Sim. E vou abrir aqui agora o... Olha só. Deixa eu pegar aqui, ó. O livro, nosso livro... Aqui, ó. Na página 12, né? Vocês lembram que eu usei essa atividade aqui, ó? Na nossa aula? Uhum. Sim. Então, foi essa atividade aqui. Tirem print da tela.
Aqui nós vamos usar a mesma estratégia que nós usamos para fazer a reta da aula de hoje. Ai, como é que é? Não, tem aquela chamada print screen. Você pode apertar Ctrl Alt Print. É só apertar o print que você vai no seu OneDrive. É, também. Não, que página? Página 12. 12? Isso. Ontem você passou no notebook que eu olhei aqui, que a minha mãe imprimiu a folha pra mim, que a gente tem que fazer a página 18, 19 e 26. Aí você vai explicar mais ou menos o que que é? O quê? Que a gente, ah. É, que eu acho que a página 18 e 19 é sobre a comparação também? Dos não, números, é, tem um pouquinho. Comparação é sempre o que for, você, aqui nós temos o caso de frações, né? Nós temos aqui o fração. Cadê uma fração aqui para comparar? Não tá aqui. Comparação. Comparação aqui, essa página aqui. Ó. Como que nós vamos fazer a comparação? Essa da página 15 eu também usei na sala, vocês lembram? Ó? Na aula, quer dizer. Aqui, ó. Para vocês dizerem o que tem em comum nessas três retas. E aqui é só para vocês completarem. Tudo bem? Pode passar? Pode. E na comparação, olha como que eu fiz no final da aula. Como que deve ser feita a comparação? Aqui, no caso, nós temos esses números aqui, ó. Nós temos 1 sobre 2... E 3 sobre 2. Como que nós vamos comparar? Possui a mesma base, não possui? Quando possui a mesma base, o maior vai ser o que tiver o maior... Numerador. Isso, quando tem a mesma base, o maior vai ser o que tiver o maior numerador. Quando não tiver a mesma base, sabe como é que vocês vão fazer? Fazer o MMC... Depois, esqueci. É só vocês transformarem em número decimal. Aquele dialogar e conhecer foi feito em homenagem sua. Qual? O da abelhinha. Ah, é mesmo? Ah, não. Sério, você quer animar hoje, né? Alguém me mata bem dolorosamente pra ser enforcado ou enforcado. Sim! Com prazer. Arthur. Eu te mato. Olha só. Tchau. Vocês podem tirar tanto o MMC dos dois números, como dividir aqui, ó, transformar em número decimal. 3 sobre 2 e transforma em número decimal. Assim como 1 sobre 5 transforma em número decimal. Aí vocês vão observar qual que é o maior. Tranquilo e fácil assim. Top. Fácil. Fácil. Aí, na aula de terça-feira, nós vamos fazer essas atividades aqui. Tá bom? Essas atividades aqui. Mas agora, olha só, vou explicar para vocês o seguinte. Vocês vão entrar no portal de vocês, todo mundo prestando atenção agora. E olhando para a tela. Como que vai funcionar sexta-feira? Nós vamos começar a nossa aula normal, nós vamos colocar a nossa presença. Até 8h05, porque 8h05 eu marquei para começar a nossa atividade. Você, como que se chama aqui? É avaliações de vocês também? Aqui, ó. Eu acho que é. Vocês vão entrar no de vocês aqui, ó. Aí tem o banco de questões do professor. Na minha, aqui, para mim, aparece minha avaliações. Aí, vocês irão clicar aqui. No de vocês, lembra que é na aba avaliações. Vocês irão clicar aqui, ó, minhas avaliações. Quando vocês clicarem, vai estar em cada turma de vocês, vai estar uma atividadezinha de revisão. E essa atividade de revisão nós vamos fazer na sala. Vocês vão fazer com o computador aberto. Por quê? Porque vocês irão... eu vou estar tirando a dúvida de vocês enquanto vocês fazem essa atividade. As duas. Porque assim, nós vamos revisar os capítulos. O 2, o 3, o 4 e o 5. Tá bom? Aí e o primeiro capítulo... Quando é que a gente vai fazer isso?
É, dia 29, sexta-feira que vem. Tá bom. Tá bom? Ô, tio, é mais é o capítulo 3 e o capítulo 4 que vai cair na prova, nessa prova que, no caso, seria primeiro? É o capítulo 2, o capítulo 3, o 4 e o 5. Acho que vão ser duas questões de cada. Deus me livre. Ô, tio. Oi. Tio. Então não vai ser uma prova, vai ser uma revisão. Isso. Nós vamos fazer uma revisão aqui do conteúdo. Tá bom? Tá bom. Oi. Mas é pra gente fazer a revisão... É pra gente fazer antes da aula? A revisão? Não, essa daqui vai ser no horário da aula. Ô, tio, já tem horário para dia para as aulas voltarem ao normal? Ainda não, ainda não. Mas e quando a gente chegar lá, vai dar a prova direto? Oi? Repete. Que quando a gente chegar na escola de novo, vai dar a prova direto? Não, acho que não. Ô, tio, quantos espera. Pontos você imagina que vale isso? Ou se vale? Não sei, não sei, não sei. Não sei. Então vocês agora entenderam? Agora eu tô cagado. Não precisa ficar com medo, não, porque as perguntas são muito, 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 muito fáceis. Difíceis. Ô, tio, você é professor de matemática. Vai poder dizer. Perguntar o que a gente tiver dúvida? Sim. Por isso que vai ser no horário da aula. Por isso que vai ser no horário da aula. É para justamente isso. Vocês me perguntarem o que vocês estão com dúvida nas perguntas. Tá bom? São perguntas simples e fáceis. Nós vamos tirando. Acho que na quinta-feira eu vou gravar um vídeo, porque na quinta-feira a gente não tem aula, né? No encontro marcado. Vou fazer algumas questões aqui e vou enviar para vocês, para a gente poder relembrar. Aí, na sexta-feira, a gente faz essa revisão para a gente fazer um teste. Mas são perguntas bem fáceis, é de marcar X ainda. Ai, não! Nossa! Olha, Então, lembrando, nós vamos dar uma pausa terça-feira no nosso livro 2. Que nós vamos terminar as atividades até a página. Nós temos o livro 2, da página 18 e 19, e depois as outras páginas lá para a gente terminar. A gente terminando essa página, nós vamos fazer uma revisão dos capítulos. Primeiro do capítulo 1, do capítulo 2, números inteiros. Depois do capítulo 3, do 4, que é circunferência. Tudo muito simples, circunferência. E no 5, que é o que a gente ama, né? Que é fazer produto cartesiano. Ai, os pares ordenados. Claro. Ah, não. Uau. Vamos. Ô, tio, eu tenho uma pergunta. Essa pergunta é muito séria. A gente vai ter que desenhar o plano cartesiano. Ah, não. Não vai ter que desenhar plano cartesiano. Nem teria meio que como, né? Você tá fazendo pergunta. Gente, é muito rápido a atividade. Tanto que eu botei como meia hora. É muito rápido. Vocês vão piscar, vocês já vão fazer. Nossa, muito rápido. Melhor do que fazer conta. Eu vou botar a foto mais bonita do mundo aqui. Não, meu título? Não pode. Peraí, não pode colocar porque eles estão chamando a nossa atenção, tá? Quando vocês fazem isso. E eles vão mandar mensagem para os pais de vocês. Eita, deixa. Pessoal, falta um minuto pra gente terminar nossa aula. Não pode colocar o quê, tio? É, os meninos fazerem bagunça no chat, não pode. Não pode ficar transmitindo, tá bom? Porque eles vão chamar a atenção pra vocês. Não pode. Tio. Tá bom? Então, segunda-feira a gente tira mais dúvidas. Mas fiquem tranquilos, essa é uma atividade de revisão. Tio. Oi. Ô, tio, lembra que você disse que vai ser bem rapidinho? Você esqueceu o meu título? Ah, é, você é novo aqui. Vitória, por acaso, todo mundo aqui sabe, né? O quê? Lembra aquela prova que agora vale desconto? Ah. Eu fiz do começo do tempo da escola, agora que eu entrei, até depois do recreio. Eu perdi o recreio fazendo aquela prova. Não. Eu, tipo, estourei o tempo limite em uma hora. Meu Deus. E além,
Só que acertei tudo. Isso aí, tá certo. Estourando o tempo, tá bom. Pessoal, fiquem com Deus. Bom fim de semana. Até terça-feira. Fiquem tranquilos. Tchau, tchau. Tchau, tchau, tchau. Tchau, tchau, tchau. Tchau. Tchau.